no meio do ano. Tivemos no Rio, no Rio na sexta-feira. É uma pressa pra galera lá. Pessoal do Sentença e de Sari. Foi a quebrar. Solstício. Show foi 10. Ontem, lá na Parque do Lago, no Gol Rock. Agradecer o corre aí do Tatá. Lá que você deu espaço pra galera. E hoje estamos aqui Jabaquara com o Metal Fest. Queria agradecer ao Ailton, ao Cleiton, ao Rodrigo aí, que teve um pequeno incidente aí, espero que tenha acontecido tudo bem. Vamos lá. Desespero que cortou os fracos. Yeah.
A gente, depois de gravar, deu uma parada, deu uma modificada nela. Futuramente a gente vai estar soltando. Espero que em breve. Respeito, união, só isso. Aê, bagunça, gera violência.
respeitando o camarada. Aí, essa aí, de coração. Yeah.
Lembrando aí, quem quiser dar uma força aí, o Gusto na sua viagem. Então, dá uma guia pro final aí. CD, Camila, CD 5 conto. Pra dar uma força aí. Camila, 12 conto. Te agradecer de coração. Thank you.
e união. Só assim nós temos que crescer, respeitando as diferenças. Hardcore, new metal, core, death, grind, crust, pagode, funk, qualquer sombra. Respeito as diferenças, só. E nós, cara.